Ei você aí! Seja muito bem-vindo ao canal CT Quiz. Você acha que tem um bom ouvido? Hoje vamos descobrir. Vou tocar o som de diversos animais e seu desafio é adivinhar quem está fazendo aquele barulho. Alguns serão fáceis, outros nem tanto, então ouça com atenção. Mas antes não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para sempre saber quando novos vídeos no canal são postados. Agora se ajeita aí, porque já vamos começar. Bora juntos? Pergunta 1. Atenção, você reconhece esse som? E o dono desse som é a baleia. Suas canções podem viajar por mais de 150 quilômetros debaixo d'água. Pergunta 2. Prepare os ouvidos. Qual animal faz esse barulho? Acertou quem disse leão. O rugido pode ser ouvido até 8 quilômetros de distância. Pergunta 3. Será que você acerta esse? Se você falou grilo, mandou bem. Cantam esfregando as asas, e quanto mais quente o clima, mais rápido o som fica. Pergunta 4. Esse aqui é pegadinha ou moleza? Resposta correta: coruja. Seus pios ajudam a marcar território e atrair parceiros. Pergunta 5. Consegue adivinhar apenas pelo som? Surpreendentemente, esse barulho é da vaca. Seu mugido serve principalmente como comunicação, mas também ajuda os pecuaristas a identificar o que o animal precisa. Pergunta 6. Esse é clássico, ou será que não? Nada de leão. Era elefante o tempo todo. Alguns sons deles são tão graves que os humanos nem conseguem ouvir, mas outros elefantes sentem pelo chão. Pergunta 7. Preste muita atenção. Quem está fazendo esse ruído? Era ele mesmo, pica-pau. Ele consegue bater o bico até 20 vezes por segundo sem se machucar e sem ser vocal. Pergunta 8. Hora do próximo. Que bicho está vocalizando? Som revelado, cabra. Serve como alarme para o perigo ou simplesmente a mãe chamando o filhote. Pergunta 9. Vamos ver se você acerta mais um. Quem fez esse som foi a incrível cobra. Cobras como a jiboia emite o som pela expulsão do ar do pulmão através da glote. E serve para proteção, já que elas não têm veneno. Pergunta 10. Silêncio. Ouça com atenção. Que animal é esse? Nada menos que um galo. Ele canta para marcar território e pode se guiar até pela luz da lua. Pergunta 11. Hora de testar seu instinto selvagem. Impressionante, né? Esse som é do golfinho. Cada golfinho tem um assobio exclusivo, como se fosse seu nome. Está gostando? Então não esqueça de deixar o like, ok? Pergunta 12. Coloque os fones. Esse é traiçoeiro.
Esse som pertence à poderosa raposa. As raposas têm mais de 40 tipos diferentes de sons para se comunicar. Pergunta 13. Vai começar mais um. Acerte se for capaz. Muitos erram, mas o certo é jacaré. Fazem sons até debaixo d'água para comunicação. Pergunta 14. Esse aqui muita gente confunde. Você sabe? Quem falou abelha pode se orgulhar. Seu zumbido pode significar alerta. Mas também pode ser apenas a comunicação dentro da colmeia ou a busca por néctar e pólen. Pergunta 15. Será que você já ouviu esse na vida real? Resposta revelada. Era o porco. Eles têm mais de 20 sons diferentes para se comunicar. Pergunta 16. Você consegue imaginar esse animal só pelo barulho? Isso mesmo, era gaivota. Seu som é uma forma de comunicação complexa, pode indicar ameaça, cortejo ou comunicação entre indivíduos de uma colônia. Pergunta 17. Quem será o dono dessa voz? O som peculiar vem de ninguém menos que a cigarra. O barulho vem de uma membrana que vibra, podendo ultrapassar 100 decibéis. Uma estratégia do macho para atrair fêmeas para o acasalamento. Não significa chuva. Pergunta 18. Esse é bem característico. Esse grito pertence ao cavalo. Eles usam o relincho para reconhecer amigos até de longe. Pergunta 19. Esse som é internacionalmente famoso. Reconhece? Se você falou pato, acertou bonito. Nem todo pato faz quack. Alguns assobiam ou até gritam. Pergunta 20. Prepara a mente de biólogo agora. Mistério solucionado. É o sapo. Cada espécie tem um coachar diferente. É como se fosse uma voz exclusiva. Pergunta 21. Mais um desafio auditivo para você. Surpreendentemente não era outro, é o gato. O ronronar pode ajudar até na cicatrização de ossos e a frequência das vibrações é terapêutica. Pergunta 22. Esse barulho é fofinho ou assustador? A natureza se manifesta na voz do pinguim. Usam para se localizar dentro do bando, para encontrar seus filhos e seus parceiros. Pergunta 23. Se acertar esse, pode se considerar um mestre dos animais. Fim do suspense. É o som do morcego. Eles usam a ecolocalização, enxergando através do som. E aí, quantos sons você acertou? Conta aí nos comentários. Se você mandou bem, parabéns, a natureza aprova. E se errou várias, não tem problema. A selva é imprevisível. Se quiser uma parte 2, é só pedir. E se curtiu o vídeo, já sabe, né? Deixe aquele like, compartilhe e se inscreva para fortalecer o canal.
Obrigada por assistir o vídeo. Aqui a gente sempre volta com mais conteúdo para te divertir, te fazer pensar e, quem sabe, até te surpreender. Até a próxima!